Hoje, domingo, dia 16 de maio, vamos traçar a linha mestra para operarmos durante a semana, de segunda a sexta. A partir de amanhã. Então, se você ainda não sabe traçar linhas, não sabe suportes e resistências, canais de 400 pontos, candle é de força, venha comigo logo depois da vinheta. Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Já chega deixando o seu like, ativando o sininho para que você possa receber as notificações dos próximos vídeos e deixe seu e-mail nos comentários para participar do meu curso gratuito de ações. Bom, estamos aqui com o gráfico de 5 minutos, sexta-feira, dia 14 de maio. Carol tá aqui comigo, tá na escuta, Carol? Tô. Vamos traçar a linha mestra? Vamos. Bom, estamos aqui no gráfico do mini índice, 5 minutos, Dia 14 de maio, aí, né, Carol? Sexta-feira. E o que que a gente tem que fazer uh, para traçar essa linha aí? Quais são os passos? Bom, nós estamos aqui no dia 14 de maio, sexta-feira, como vocês podem ver aqui embaixo. E hoje é dia 16, né? Domingo. E hoje é dia 16, isso. E essas linhas aqui, elas delimitam o início de um dia. A primeira coisa que a gente vai fazer vai ser voltar na segunda-feira, quem... dia 10 de maio. Para quem não utiliza o mouse, né? Eu aconselho muito, porque na barra de rolagem você já volta, né, Carol? Isso. É, senão você vai ter que pegar a mãozinha e vai demorar muito. Que mãozinha? A mãozinha. Essa mãozinha aqui. E uma dica pra galera aí, pra vocês saberem se é segunda-feira, basta olhar ali embaixo, ó. 7 de maio, 10 de maio, né? Ficou um buraco aí, a gente sabe que foi um final de semana, ou às vezes um feriado. Então. Preciso olhar o calendário, né? A gente sabe que 7 foi sexta-feira e 10 de maio foi segunda-feira. Estamos no dia 10 de maio, então, Carol. O que, que você procura? A Primeira coisa que você procura aí: a primeira coisa que eu procuro são extremos, pontos extremos. E o que seria um ponto extremo? Seria um fundo ou um topo. Aqui, por exemplo, ó, é um fundo, um ponto extremo. Aqui um topo, que também é um ponto extremo. O que você chama de extremo seria um lugar que o mercado subiu, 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 não aguentou e caiu. Aquele candle máximo, topo. É um extremo, e no caso da, do, do fundo, né? Mostra o fundo extremo aí. Aqui. Tá. Esse candle aí, né? Só que esse, Sim. esse cursor está atrapalhando a gente ver. Você coloca ele um pouquinho para o lado, mas é o um candle verde aí, né? E aquele e... à esquerda dele, aquele outro fundão ali. Você olha também? Esse aqui? É. Sim, o óleo. Oh, inclusive, isso aí tá batendo três vezes. Já de, de cara eu já olho isso. Aham. Uh -huh. Um bom ponto esse, hein? Sim, pode ser. E Vamos ele, traçar a primeira linha aqui. E se a gente olhasse para sexta-feira da semana passada, bateu também, ó. Eu acredito que hoje os inscritos. Eu, minha opinião. Eu tenho aqui. Ó, eu tenho alguns alunos que mandaram a linha deles. Eu acho que eles vão traçar aí, Carol. E você, então vamos ver e você será que vai traçar aí não sei vamos ver esse é um ponto que talvez eu traçasse Carol é um ponto bom um ponto muito bom teve dois extremos é difícil isso acontecer quase que três quase que quatro ó. sim vamos traçar a segunda linha para ver se vai bater. É, a gente tem que. Vai traçando, né, gente? Vai colocando em pontos extremos, depois a gente escolhe ver o que, que fez mais sentido. É simples, parece complicado, mas não é. A gente acha pontos na segunda-feira facilmente. O que complica é quando você dá um zoom e, e fica olhando a semana toda, sabe? Aí dá uma complicada você ficar olhando vários dias. É, olhar segunda, terça, quarta, quinta. Não. A gente vai olhar só na segunda e tentar resolver na segunda. Olha só. Esse canal tá muito legal. Tá muito bom. E a linha de cima ali tá batendo? Você tava querendo. Tá, tá... Você tava querendo traçar, eu lembro, no 900 e pouco, nesse topinho aí, né? Sim. Qual que é era um que pouco. A gente... Eu tava vendo uma linha aqui. Se eu não me engano, era essa aqui, ó. Que é bem no meio do caminho, né? É, e eu tava reparando mesmo que, tipo, em alguns momentos da semana tinha dado loss. Então eu acho que essa aqui provavelmente vai ser perfeita. Pô, essa tá bem legal mesmo, hein? Sim, essa tá muito boa. Tem um inscrito aqui do canal que ele falou que ele coloca as linhas automáticas. Eu também já usei até grade de Fibonacci para traçar. Hoje eu prefiro traçar linha por linha. Sabe por quê? Porque, atraçando as linhas, uma por uma, eu já consigo ver aonde ela está batendo e tudo mais. Quando eu traço todas de uma vez, eu fico preguiçoso e acabo não olhando. Então, quando eu traço linha por linha, eu acabo checando melhor. Eu sinto isso. Então, eu eu fazia automático ao contrário, né? Geralmente você faz depois coloca automático para as linhas ficarem, né? Traçar de quatro em quatro linhas, por exemplo. Eu com o tempo fui fazendo assim que nem você, é, traçando as linhas linha por linha e checando. Aqui foi perfeito na nossa técnica. É, aqui verdade. teria dado uma venda. Ah, então tá. Então volta lá para segunda. Traçou as linhas. Tá. Agora a gente vai checar na terça e tal. A gente vai fazer um backtest, certo, Carol? Começa ali no certo. comecinho do dia da terça-feira e vamos, vamos indo para ver o que, que aconteceu. Bom, então a primeira coisa que a gente faz depois que traçar as linhas é checar. Primeiro candle aqui. Ah, o primeiro candle tem quantos pontos, Carol? 200 pontos. Ah, poderia ter vendido. Não deu loss. Tá, então vamos lá. Bom, primeiro candle aí, quem, quem arriscou uma venda ganhou, será, Carol? Ganhou, não pegou o nosso stop. Legal, mas eu não entraria nesse candle do jeito que está aí, na linha e meio desidratado como ele está. O segundo candle ali, ele não deu 170 pontos, então não deu para entrar vendido aqui. O... o segundo, ele deu 180 pontos, porém ele tá com apenas 70 pontos de distância da linha. Ah, então a gente precisa que tenha 100 pontos terceiro candle nada, quarto candle cruzou a linha pela primeira vez, quinto candle ele tá na linha, não deu nada o candle máximo da indecisão que é o Doji aí ele teve, cruzou para baixo, o segundo candle aqui, deu quantos pontos Carol? Segundo não <laughs> o, 190 o, pontos sétimo candle 190 pontos, pegou um ganho aí na linha 163 ou 100 pontos ou para quem viu ele retraindo acabou saindo no dedo também com menos isso aí a gente não sabe né a saída é sempre subjetiva esse candle verde aí ele, ele tem quantos pontos 130 não deu entrada o outro também não aí o um candle cruzou para baixo ali as 950 aí um, um, um martelinho quase aqui não deu nada aqui deu uma entrada Aqui ó, esse martelo aqui ele tem 130 pontos. Se ele tivesse 170, eu provavelmente teria comprado aqui. Mas, Cruzar, Mas se, e ele... se ele fosse um pouquinho maior, ele estaria acima da linha. Ah, entendi. Só, só para deixar claro que se ele não tivesse passado aliás, voltado para a linha de cima, né o rompimento é assim: ele veio um candle, ele precisa de um segundo candle aqui embaixo. O que a Carol tá dizendo é: se esse candle verdinho tivesse terminado aqui em cima, o corpo dele. Provavelmente teria mais de 170 pontos, ou no mínimo 170, e daria para pegar uma compra para buscar essa linha de cima. Mas aqui, não, ele fechou embaixo da linha e não em cima, e não teve 170 pontos. O candle seguinte deu entrada de venda. Pegou quantos pontos, Carol? 150. Aí esse candle abaixo dele não dá entrada nenhuma, e aquele candle verde ali deu entrada? Quantos pontos? Quase deu entrada, né? Eu acho que deu entrada com a mãe. Olha a mínima e máxima aí, vai. É, esse aí tem quase 200 pontos, né? Uhum. Esse tem 185 pontos. Deu uma compra, deu ganho, né? Lá. Chegou 10 e, e meia aqui, a gente já não opera mais. Passa pro próximo dia aí, vai, Carol, pra ver. Na quarta-feira, ele respeitou muito bem ali em cima, ó. Tá? Aí você se pergunta ué mas vocês não operaram essa semana que estão agora fazendo backtest baseando-se em linhas traçadas na segunda-feira da outra semana? Sim, a gente já operou esse mercado que vocês estão olhando com linhas que a gente já tinha traçado na semana anterior. Sim, agora nós estamos traçando nessa semana que a gente já operou outras linhas para atualizar as linhas. Olha abriu aqui o primeiro descanso dele foi bem na linha. Aí ele rompeu com tudo aqui. Aqui deu uma entrada contra a tendência linda, pegou um ganho. Aqui já pegou outro ganho. Brigou aonde? Brigou na linha. Olha só, quem vendeu aqui... Carol, candle das 9,40, venda, quantos pontos deu aí? Ele teria pego loss? Teria. Tá, mas esse candle deu entrada? Deu, né? Deixa eu ver. Ele deu, deu uma entrada, tem 170 pontos. Tá, então ali você chegou e tomou um loss e já vendeu na sequência, olha que mostra ali para galera ali para quem entrou aí tomou um loss e na sequência já entrou vendido já recuperou quantos pontos ali só que aí a gente pega sem pontinhos né então no caso Sim. aí no, esse dia operando com essas linhas teve um ganho lá em cima né aqui ó entrou aqui já pegou esse ganho aqui não deu entrada cruzou uma vez aqui já pegou um ganho contra a tendência esse candle já deu um ganho aqui Nesse momento você já teria saído. Inclusive, foi um dia que os inscritos ganharam muito dinheiro. Muita gente mandou mensagem pra gente, né, Carol? Uhum. Aí esse Candle já deu outro ganho. Aqui que daria o loss, né? Você já não estaria mais no mercado. Eu recomendo todo mundo. Três ganhos sai, né? Mas beleza. Entrou aqui, tomou um loss aqui e já vendeu aqui, já recuperou. Se você sai só com 100 pontinhos, estaria com prejuízo só de 200 pontos. O que você já teria pego aqui, tá? E aqui. Ah, tem uma regra, quando cruza duas vezes, a gente não entra contra a tendência, tá? Então quem entrou aqui, a... tá, vamos passar para quarta-feira agora, Carol. Eu teria recuperado ali. Para quinta-feira, né? É, pra... já tá na quinta. O primeiro candle deu compra ali, né? Tem que ver se aquele stop não foi pego. Ah, eu lembro desse dia. Eu entrei no segundo candle comprado aí, deu ganho, tá? Aí deu uma uma venda contra a tendência aqui, eu ganhei legal que tudo está no canal eu postei isso aí esse aqui não deu entrada aqui não deu entrada aqui deu uma compra então as linhas estão muito bem aqui deu uma venda pegou aqui embaixo aqui deu uma compra pegou aqui em cima aqui deu uma venda pegou aqui embaixo tá muito boa as linhas olha como respeitou aqui também ó. olha como respeitou esta parte aqui né? esse candle a barra verde ignorada tá bem aonde bem na linha então a gente já sabe que essas linhas estão muito boas, né? Sexta-feira foi um pouco cruel, operando com as linhas passadas. Agora vamos ver com essas linhas que a gente traçou agora o que teria acontecido. Todo mundo ganhou a semana toda. Aí muita gente falou: oh, perdi na sexta. Justamente por qual motivo? Aquele primeiro candle ali, ó. Ele deu uma entrada de compra, comprou, deu ganho, ok? Só que quem comprou ali inverteu no candle vermelho. Com as linhas da semana passada. E aí, no caso, quem comprou no primeiro candle não inverteu no segundo, porque ele está cruzando a linha pela primeira vez. Então, dá esse exemplo para a galera, Carol. Coloca essa linha que está aí um pouquinho abaixo. Aí. Mais, mais um pouco. Aí. O que acontece? Primeiro candle deu compra. Mostra aí, Carol. Primeiro candle deu compra, certo? Aí você comprou e deu aquele candle vermelho. Quanto de drawdown deu? 147 pontos. 147 pontos. Esse candle vermelho tem quantos pontos? É, ele tem 200 pontos, né? Então ele deu entrada. Aí muita gente falou que inverteu aí e tomou um loss. Aí tomou é, 140 pontos de loss e mais 300. Acabou tomando 450 pontos de loss no dia, né? Agora se a linha tivesse traçada ali em cima. Então, muita gente que estava utilizando a linha semana passada, aqui deu uma compra. no que chegou aqui, inverteu, porque esse candle está dando 200 pontos exatos. Aí tomou esse loss de 150 pontos, entrou vendido. Tomou mais um stop aqui. Agora, se essa linha tivesse onde ela está agora, isso não teria acontecido. Coloca lá, Carol. Olha só por quê. O candle cruzou, primeiro candle primeiro a gente ignora linhas, comprou. Pegou o ganho aqui? Não. Inverteu aqui? Não. Com essa linha a gente não teria invertido, pois o candle está cruzando a linha pela primeira vez. E aqui pegou o ganho. E já entrou comprado aqui de novo, pegou esse outro ganho. Já entrou vendido aqui, pegou essa venda aqui. E teve essa outra venda que também pegou aqui. Isso aqui não é padrão, isso aqui está na linha, isso aqui é um padrão de venda, vendeu. Pegou aqui uns 100 pontinhos aqui, antes de nos dar a perda, né? Que provavelmente aqui daria. Carol, esse candle número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Martelinho pra baixo, verde. Se eu tivesse vendido nesse martelinho verde aí, Carol... Uhum. Ele, ele teria dado quanto de ganho antes de dar o loss ali? 100 pontos. 100 pontos, né? Uhum. Ah, então, então pegou fácil aí. Lembrando, gente, que a linha mestra... Ela é só uma linha que vai projetar as outras, todas as outras a gente enxerga como linha mestra, tá? Qualquer uma dessas linhas que vocês estão vendo são projeções da linha mestra, projeções de 400 pontos. A gente traça a linha mestra um ponto na segunda feira e para cima e para baixo vamos traçando canais de 400 pontos. A linha mestra então ficou no 122 110. Agora a gente vai traçar no dólar rapidamente só para informar vocês. Coloca aí, Carol. Tá, você tá na segunda-feira aí. Pegou um ponto extremo. Pô, isso aí ele traz o segundo do dia. E esse pico, pô, já já achou. Do é, dólar, no primeira. dólar é muito fácil, né? Marca essa daí, vai. Vamos procurar outra, mas já deixa marcada essa daí. Eu faço assim, Carol. Eu vou colocando sem pensar muito alguns lugares. Depois eu decido. Tenta achar outra. Nossa, essa aqui tá perfeita, ó. Bateu uma, duas, três, quatro... É, mas de repente eu não tem uma... Cinco. Projetando 20 pontos para baixo, aí no dois, quatro, cinco. É, no dois, dois, cinco, põe no dois, dois cinco, Deixa eu ver onde tá. Fez sentido aí? Fez também. De repente se ela tivesse um pouquinho para cima... Ó. Uh, não, tá fazendo muito sentido sim aí. Tá fazendo ah, muito já, sentido. Ah, já traçou. Para mim já traçou. Ó, passa para frente nos, nos outros dias para ver se pra, um pouquinho para cima um pouquinho para baixo. Se for. Ah, não, é esse ponto mesmo, olha ali. Né, a gente está em dúvida se a gente traça um pouquinho abaixo. Aí eu já matei minha dúvida que é exatamente essa linha. Por quê? Porque o, o mercado ali empurrou para cima, não empurrou? Então, quanto mais para cima tiver a linha, melhor, não é? É. Então, eu vou traçar, entre essas duas linhas que eu estou em dúvida, eu vou traçar a mais alta. Porque se tivesse traçado a linha mais baixa, nesse ponto aqui, a linha estaria mais longe desse picozinho aqui. Então, eu olho isso também. Passa para o outro dia. E também a gente precisa olhar o começo do dia, né? Ficar olhando o final não faz tanto sentido para gente. Aí, por exemplo, ó, ele tocou em alguns pontos aqui, ó por exemplo. É, vamos já traçar então, Carol. 20 pontos para cima e 20 para baixo. nós teve um ponto extremo aí no 5265 que foi certinho, né? Olha ali. Essa linha tá perfeita. Olha esse candle. Põe o um mouse em cima dele. A máxima dele foi bem na linha, não foi? Então, ó, ó, galera. Então aí para vocês ver, ó, o, o candle na quinta-feira, na quarta, que dia que é esse? É terça-feira. Na terça-feira bateu exato ali, gente. E embaixo também quase, ó, tem um candle verde embaixo ali que bateu exatamente também, Carol. Olha isso aí. Tá, vai passando aí. Muito sentido, hein? Fez muito sentido. Aí acabou. Acabou. Então, linha mestra no dólar ficou aonde? É difícil ver, né? A gente tem que colocar em. 5,265. 5,265 no dólar e no mini índice. E no mini índice ficou no 122,110. Então, tá aí, galera. Quem gostou, deixa um like e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, Carol. Tchau.